Baruch Shem K'vod Maluto Leoland vaid Bendito seja seu glorioso nome, seu reino é para todo sempre Shabbat Shalom Likulam, Shabbat Shalom para todos Para todo o povo em Tchuvá, em todos os pontos do planeta Terra Seja muito bem-vindo, você está no canal Tchuvá Total Meu nome é Raimso Correa, sou um dos professores neste maravilhoso canal e que tem a honra de compartilhar com você estudos bíblicos e no dia de hoje em especial dia de Shabat compartilhar a mais uma porção da Torá que o Eterno separou para os nossos corações né? então esse, dia esse que o Eterno chama de meu santo dia e compartilha com a natureza, com a sua criação, este maravilhoso dia. E criou este dia para proporcionar para toda a sua criação o descanso semanal. E aqui estamos nós, buscando honrar esta criação do eterno, bem como essa instrução, essa mitzvah de estar em shabat, de fato, de estar em descanso. Canso, né? que bom meus queridos. Desde já quero aqui agradecer a todos pela participação. Você que está aí com a sua família, quem sabe com amigos ou quem sabe sozinho, né? acompanhando através de um equipamento, seja telefone, seja computador, e que você está é, nos prestigiando com a sua participação. Tá bom? Aos irmãos que estão iniciando em recentemente, certo? Aos que estão chegando agora, da mesma forma, sejam todos muito bem-vindos, tá? Existem muitos questionamentos, né? Muitas perguntas, e as perguntas são respondidas ao longo da nossa caminhada em Chuvá. tá bom? Eu já adianto isso para você. E eu espero que ao longo do estudo dessa porção deste Shabbat, possamos é, tocar em pontos que também vão responder é, situações que são dúvidas de nossos irmãos que estão caminhando de chuva de início, né? que estão começando agora, tá bom? Ok? Eu acredito que você já está pronto, preparado para iniciarmos, né? <laughs> então vamos lá. Estamos estudando neste Shabbat, certo, nesta semana. A porção de número 25, que é a porção Tsav. Ordene é o que significa, né? Tsav. É interessante notar que em muitos pontos da escritura são tratado o, o eterno ele fala com o seu povo ele fala com Moshe, utilizando palavras que não é em todo instante que o eterno utiliza sabe mas na porção de hoje a gente vai perceber um grande diferencial o do porquê que ele utiliza essa palavra ordene, né? ordene. então já de início eu deixo aqui uma Curiosidade para você, né? Que iremos sanar é, ao longo do estudo. Limite-se se o Eterno se nos permitir. Tá bom? Sabe? Então, vamos ao texto, vamos fazer a leitura interpretada, tá bom? Para a gente poder entender como assim, por que, que o Eterno utiliza a palavra tchávaro ao invés de uma outra expressão. Então. Vamos iniciar o nosso, a nossa porção dessa semana que o Eterno nos presenteou, que está em Vaikra, Levítico, capítulo 6, verso 1 em diante. Tá bom? E diz assim: Ó. Vaidaber e falou, e falou, Adonai el Moshe, para Moshe, lemor dizendo e falou o eterno para Moisés dizendo Repara que essa essa expressão inicial aqui esse verso 1 do capítulo 6 ele se repete várias vezes na Torá, tá bom? E eu sempre faço questão de falar sobre isso, principalmente porque tem irmãos nossos que estão iniciando em chovar e esse é um carinho todo especial que a gente procura ter por nossos irmãos. É, são os nossos irmãos também que iniciam, tá bom? E aí, para a gente definir, saber a diferença, isto é, o que é de fato a palavra do Eterno? Bem, a palavra do Eterno é a Torá. Estes cinco primeiros livros da Bíblia. Que certamente você tem uma aí, tá certo? Que vai de Gênesis a Deuteronômio... ok? Que vai de Bereshit a Dvarim, em hebraico, né? Que é esse é o nome do, dos livros, no caso, tá? Então, por que, que a Torá, estes cinco primeiros livros da Bíblia, é que são a palavra do Eterno? É porque é justamente neles que o próprio Eterno fala. Entendeu? Está dando para entender? Então, se é o Eterno falando, então, obviamente, é a sua palavra sendo dita. É Ele quem está falando. E não alguém falando por Ele. Né? Dá para entender isso? Tanto é que no início aqui do verso diz Vaidaber Adonai e falou Adonai e falou o eterno. Bom, olha que interessante, né? Então se é o eterno falando, então é a palavra dele. Então se você fala, então é a sua palavra, entendeu? Se eu falo é a minha palavra, porque as palavras saem da minha boca. E quando é o eterno falando, então obviamente é a palavra dele sendo dita naquela hora, da mesma forma que, como por exemplo em Bereshit, em Gênesis na porção Bereshit inclusive quando o eterno começa a falar tudo começa a ser criado, a natureza começa a ser formada né? portanto a palavra do eterno, ela tem o poder de criar, de trazer a existência de lugar nenhum. <laughs> Coisa que ao ser humano é impossível. O ser humano não consegue criar. Quando eu digo criar, é fazer exatamente isso que eu acabei de citar: trazer a existência do nada. Não, isso é, é algo próprio do eterno. Só ele é que consegue fazer isso, né? E isso é muito incrível... E apresenta o, o poder criador do Eterno... Tá? Então voltando aqui... Tá meus irmãos... Que não exista mais essa dúvida... Pelo menos para você que está chegando agora... Então, os nossos irmãos que tem mais tempo já... Como a gente já sabe de coi salteado... Né? <laughs> então quem está chegando agora... A palavra do Eterno é a Torá... E profetas... Os escritos... E os Escritos Nazarenos são livros que fazem referência à palavra do Eterno, que é a Torá, entendeu? Por isso são é, livros de grande excelência e cartas também de grande excelência, porque são instruções baseadas na Torá isto é, na palavra do Eterno porque fazem referência a ela, tá bom? Por exemplo, nas cartas de Saul né? Saulo, também chamado Polos. Paulo, quando ele faz as recomendações dele nas cartas, ele não tira aquilo necessariamente da sua própria mente, mas tudo que ele propõe ali como instrução, como recomendação aos seus respectivos destinatários. Ele baseia-se na Torá Ele baseia-se na palavra do Eterno Entendeu? Então esse é o parâmetro, o ponto de partida A palavra do Eterno Da mesma forma todas as outras cartas E os outros livros também Tanto do Tanar Quanto dos escritos nazarenos Bom Ok E o que foi que o Eterno Falou para Moshe? Né? Dizendo e aí vem o verso 2, ó, que diz assim, olha só, a primeira palavra já é a palavra que caracteriza a porção deste Shabat. Tsav, isto é, ordene, que tem um, também um sentido de designar, de encarregar, é uma ordem, né? O Eterno agora fala de uma forma diferente, como eu falei no início, tá bom? Porque, repara que das outras vezes, o Eterno sempre falava da seguinte forma. Ele dizia: Diga para os filhos de Israel, Lemor, dizendo. Né? Ou fale para os filhos de Israel, dizendo. Mas agora ele não diz dessa forma. Ele utiliza uma expressão que denota urgência. Tá? Tzav, ordene. Então agora é uma ordem. E algo que deve ser feito no tempo próprio. Já. Ordene, designe, encarregue. Olha só. Diferente, né? Então essa porção, ela é, traz aqui pra gente já. Essa, estarmos em, em alerta. Mas alerta, digo no sentido de é, estar atentos. Para as instruções do eterno, elas devem ser vividas por nós, certo? Já, já. Então, se é, se você sentiu no seu coração, você ama o eterno, você quer guardar Shabat, então é já, é para já, é agora. Agora, claro, é no próximo Shabat. Ou se você está nesse momento aqui, já em si, né? Shabat. Entendeu? Então é essa urgência, o Eterno fala de, de uma forma agora mais incisiva e precisamos perceber isso na Torá, tá certo? Então não podemos, por exemplo, as coisas do Eterno dizer, ah, mas depois eu faço, depois eu. Por exemplo, os encontros marcados do Eterno, os Moedim, eles têm datas específicas. Então você não pode dizer, ah, eu vou celebrar a peça, mas só na outra semana, né? Porque essa aqui eu tô muito não. Existe um período. Entendeu? Então, exige também um preparo para isso. Dessa forma, a gente começa a perceber que quando é, já é já, <laughs> né? Isso me lembra, por exemplo, a uh, quando o povo de Israel ainda no Egito, como escravo, necessitava de libertação. E o Eterno enviou o, o seu ungido, enviou o seu Mashiach, enviou o Moshé, <laughs> entendeu? Olha só, ungiu o ele separou o Moshé para essa grande missão e moché realmente deu o seu melhor. Como um ser humano como você e eu, suscetível a erros suscetível a acertos suscetível a momentos extremos de estresse de várias coisas acontecendo né ele deu o seu melhor né então veja só quando o povo de Israel para se antes de sair do Egito em si o eterno ordenou ou deu como instrução para que celebrassem pessar isto é que o, o eterno passaria, né, O mensageiro do eterno passaria e tiraria a vida dos primogênitos de todos os primogênitos no Egito, tá certo? E naquela noite haveria libertação. Era para já prepararam Matzah, não deu tempo de Fazer, realizar todo o preparo da Matsah. Devido à brevidade do que estava acontecendo. Entende? Então, é, em várias situações do povo de Israel, a gente percebe a urgência. Certo? É agora. Não dá para esperar, é agora. Então, é preciso estar pronto para aquele momento. É preciso estar alerta. Tá bom? Então, essa palavra, voltando aqui ela tem essa conotação designar de encarregar isso com urgência para já né então, vamos continuar a leitura chave et raron designe ordene a arão arão ve et banav e seus filhos designe AARON e seus filhos lemor dizendo zotora Olha só, este é o ensino, ou esta é a instrução, ha olá da oferta queimada. Olá, que é a oferta queimada, também ela, ela tem como significado a expressão, ou a palavra subida, tá? algo que sobe. Obviamente, uma oferta queimada se refere justamente a algo que é oferecido ao Eterno aqui, tá? portanto, que vai subir. Conforme a ilustração que eu trouxe aqui, ó. Logo abaixo, você percebe aqui o holocausto e a fumaça né, subindo. Então esta instrução. Esta é a instrução da oferta queimada. olá Hiv Haola Al-Mukdah Al, al Hamizbear Kol halayla a raboquer Ram tucado ela é a que sobe ela quem a oferta queimada ela é a que sobe da lenha sobre o altar durante toda a noite até a manhã desse modo o fogo do altar será mantido aceso Tá? Ficará ali continuamente aceso. Então, já aqui no verso 2, existem várias situações que a gente precisa observar né? com bastante calma. certo? Então, é essa essa ordem dada pelo Eterno é, a Moshe para repassar para Aarão. O que, que é, na verdade? Bem, na porção de hoje, preste bem atenção. Conforme a gente já identifica aqui no verso 2, são instruções que o Eterno está dando especificamente para os kohen, para os sacerdotes. OK? E principalmente aqui já citando o kohen hagadol, o sumo sacerdote, que é Ararão Seguido também, isto essas instruções também são para os filhos de Aaron. Aí você talvez pense assim, ó, mas irmão Raimundo, então, se a porção de hoje são instruções para os Koani, e eu não sou um Kohen, eu não sou um sacerdote, então a, o, o, a instrução do Eterno nessa porção ela não serve para mim muito pelo contrário meu irmão não pense assim tá bom <laughs> não pense assim porque veja bem desde a, a porção mar e que nós estamos estudando até aqui a gente já vem percebendo e isso vem sendo comentado ao longo dos estudos por todos os professores que todos os itens do mishkan do tabernáculo estão ligados, estão relacionados ou conectados ao ser humano. Tudo bem? O próprio Miskânce, si, tudo tudo, gente, o tecido, os metais utilizados, a madeira, certo? É a água, tudo tudo. Então, olha só. A gente também aprendeu que se Todos os itens do Mishkan estão ligados ao ser humano, portanto, o que acontece no Mishkan está ligado ao que acontece para cada um de nós, dentro de nós, na nossa vida. Então, já não é mais algo apenas externo a você o Mishkan, não. Mishkan, as lições que nele estão estão ligadas a você, a mim, tá bom? A cada um de nós porque conforme já instruía é, Shaul que o nosso corpo ele é mishkan do eterno. É habitação do eterno. Portanto, devemos agir de tal forma a sempre agradar ao eterno, obedecer suas mitzvot de todo o coração. Afinal, se nós queremos que o Eterno habite nesse Mishkan, nesse tabernáculo, que é você, que sou eu, então é preciso que esse Mishkan esteja muito bem arrumado, muito bem ajustado. Entendeu? E ajustado, organizado, não com a configuração que cada um de nós pode dar. Não. Tem que ser organizado da forma como o Eterno ordenou que fosse organizado. Se a menorá fica em determinado ponto, é lá que deve ficar. Entendeu? Se a Arca da Aliança fica em um outro ponto dentro do Mishkan, da mesma forma. E com esse mesmo sentido, todos os outros itens do Mishkan, do tabernáculo, em seus devidos lugares. Conforme o Eterno ordenou que fossem organizados. Entendeu? Então, isso é, já nos faz lembrar, inclusive, da lição, é que quando a gente inicia o nosso caminho de retorno ao Eterno, buscando viver as Suas instruções, esse é o primeiro ponto, a questão da humildade, de poder receber essa instrução do Eterno sem reclamar, sem questioná-lo. Entendeu? E aí você já não questiona mais o Eterno, por que, que aquela menorá está naquela direção? Em outras palavras, por exemplo. Você não vai mais questionar o Eterno por que, que o Shabat é guardado no Shabat? <laughs> Entendeu? Ora, é óbvio, o Shabat se guarda em Shabat porque é dia de Shabat. <laughs> Parece redundante, né? E é redundante. Mas é isso, é o óbvio, né? Você não vai questionar o Eterno perguntando por que, que não dá para guardar Shabat numa quarta-feira, por exemplo. Porque se você tem essa intenção, né? quem está iniciando, se você pensa dessa forma, então significa comparando com o Mishkan, é como se você tivesse pegando a menorá que está numa direção e levando para uma outra, dizendo: "Ó, oh, não, o Eterno disse para ficar aqui a menorá, mas não, eu eu quero colocar a menorá para cá". em nenhum momento, inclusive a gente vê os Koanim, os sacerdotes fazendo isso, não. Mas a menorá bem como todos os itens do Mishkan estão em, seu de, em seus devidos lugares. Olha que interessante. Entendeu? Então, da mesma forma, que todas as lições que o Eterno nos ensina estejam em seus devidos lugares, dentro desse Mishkan, que sou eu e que é você, meu irmão. Tá? Então, da mesma forma, e aqui a gente quase não comentou ao longo dos estudos, né? É, inclusive, eu tive a chance de comentar sobre, mas que bom que a porção de Sabe traz novamente. O que é Irmão O altar do holocausto, né, em que é feito realmente ali as ofertas e que fica fora do... É, diante do Mishkan, né? Que mesmo sendo é, externamente ao Mishkan, mas está dentro das dependências do que é o lugar em que o Eterno separou para ele estar no Mishkan, né? Então, da mesma forma que os outros itens do Mishkan, nós temos aqui o altar, olha só, e é ele que é nele que nós vamos focar nesse momento, tá? No Kabbalat Shabbat. Porque já que essa porção vai falar especificamente é, de holocaustos dos sacrifícios então tudo isso vai acontecer no altar tá bom então vamos lá vamos voltando aqui Então esta é a instrução da oferta queimada tá certo Isto é daquela que sobe então primeira coisa aqui gente ha, olá subida significa que tudo aquilo que oferecemos ao eterno, tem que ser algo que realmente suba, isto é, que vá em direção dele, do Eterno. Tá? E quando é que aquilo que oferecemos para o Eterno sobe? Quando fazemos de coração. Quando vivemos as instruções do Eterno de coração do fundo do nosso ser com a intenção correta. E a intenção correta está ligada justamente ao sentido de querer obedecer ao Eterno. Amar de todo o coração e não segundo outras intenções. E a gente vai ver isso é, de uma forma mais ampla mais a seguir. Tá bom? Então, tem que ser sempre quando nós oferecemos ao Eterno, seja é, quando você, por exemplo, vai cantar um terrelém as é, às vezes aqui no estudo a gente sempre coloca, né, uns Terlin para a gente cantar junto. <laughs> e olha só que interessante. É, mesmo meu irmão, você talvez não conseguindo pronunciar bem ainda as palavras em hebraico, porque você está aprendendo, mas com a, a intenção correta, entende? É isso que ag agrada o coração do eterno que chama a atenção dele. Interessante, tá? Agora é claro, você vai aprendendo e vai aperfeiçoando né? como é que se pronuncia a palavra na, naquele, naquele terrelim, por exemplo, naquele salmo, tá? Quando, por exemplo, também você vai fazer uma cá quando você vai fazer justiça, você está oferecendo algo ao Eterno porque está obedecendo a Ele. Então, que ao fazer aquela cá alguém que necessita. E essa cá, por exemplo, pode ser uma palavra de conforto. Alguém que esteja necessitado de uma palavra de conforto, de uma palavra de incentivo, de encorajamento, e você vai ali e faz isso. Na hora que você faz isso, se o seu coração está cheio realmente no sentido de querer ajudar a essa pessoa, ajudar ao próximo, então o Eterno vai ver e realmente vai. É, sentir muito, vai ficar muito feliz com você realizando isso, tá? Vai ficar muito feliz, sim, com toda certeza, porque você está oferecendo isso ao Eterno de coração, nessa, mesmo nessa ocasião, você ajudando alguém, entendeu? É interessante, você está oferecendo ao Eterno, então que possamos fazer tudo ao Eterno de coração, tá? Ela, isto é, a oferta queimada é a que sobe da lenha. Então, olha só: que sobe da lenha sobre o altar durante toda a noite. Uma coisa importante aqui, gente, é a questão da lenha, da mesma forma. Tá? Vamos falar aqui é, mais adiante a respeito da lenha. Mas antes disso, repara que tudo isso que vai acontecer é, sobre o, o altar. Misbear, tá? Lembre-se que o altar, olha só, lembre-se que o altar ele é feito. Será que ele é feito de metal puro? Ou né, o ouro misturado com alguma coisa? Bem, não é de metal puro, metal batido, né? Não. Mas o altar ele é feito de madeira e madeira de acácia acontece que ele é revestido de hein? bronze é revestido de bronze não é nem ouro porque o ouro fica dentro do Mishkan tá mas de bronze o altar de bronze então olha só que interessante o altar ele, ele não é de metal maciço de bronze maciço mas ele é de madeira E revestido De bronze Olha que interessante porque eu, Olha só né <laughs> Então o altar ele é de um material Orgânico Um material orgânico Então já aí, aí Fica até mais fácil a gente identificar e perceber Que realmente o, o altar Ele Existe um paralelo dele Com o, o ser humano com o nosso corpo então dentro de nós ou em nossa vida estamos constantemente oferecendo sacrifícios ao eterno oferta ao eterno estamos oferecendo algo ao eterno seja através dos nossos pensamentos nossa fala do nosso modo de viver de tudo o que fazemos estamos sempre oferecendo algo ao eterno você entende agora a conexão do do altar e do ser humano, tá? Então tudo aquilo que fazemos, tudo aquilo que realizamos, tem que realmente ser algo que suba ao eterno. O nosso linguajar, a nossa forma de falar, a maneira como é, nós nos relacionamos com as pessoas, né? De forma geral, tudo, gente, tudo que acontece conosco Sendo nós um altar em que tudo que fazemos em nós é algo que tem que subir ao eterno, tá bom? Então a gente percebe o cuidado do eterno em nos ensinar cada lição em cada item do Mishkan. Que maravilha, né? <laughs> Isso é muito incrível, tá? portanto aqui a conexão especificamente falando já que é, são os holocaustos, sacrifícios, ofertas e tudo isso acontece sobre o, o altar e o altar está automaticamente ligado ao ser humano então quando o Eterno dá essa instrução para Moshe repassar ao povo de Israel quando, quando cita a questão da lenha já vem aqui olha só novamente o um material orgânico sendo utilizado para manter o fogo aceso. A gente vai falar isso mais adiante também em detalhes, tá? E detalhe, é, isso deve ser feito durante toda a noite até amanhã, que desse modo o fogo do altar será mantido aceso, ele arderá continuamente. Né? Então, por que, que esse fogo que está aqui no altar Deveria estar aceso continuamente, deveria estar aceso é, sempre, em todos os momentos ali no altar, em plena atividade, né? Olha só. Significa que, ora, não tem como. Vamos trazer isso pro pro ser humano, né? Comparando aí. Realmente, gente, dentro de nós, em nós, não tem como você deixar de manter aceso esse fogo automaticamente, de forma figurativa, né? Não tem como você deixar de manter aceso esse fogo dentro de nós. Porque se tudo que fazemos é oferecido ao Eterno, então significa que tem fogo para consumir aquilo que está sobre esse altar. Entendeu? É interessante. Então, fazer a manutenção desse fogo significa manter sempre aceso o funcionamento deste altar. É preciso manter este altar sempre aceso. Então, para isso, devemos ter sempre o cuidado de. Dar sempre atenção para este altar, estar sempre em contato com a palavra do Eterno, principalmente com a sua prática no nosso dia a dia. Olha só, tá certo? Isso é manter aceso esse fogo, tá? Então, é, falando nisso, essa ideia. Né? o que o eterno fala aqui a respeito do altar de manter sempre aceso isto é manter sempre funcionando tá então não tem nada a ver gente com, com algo sobrenatural o fogo eu estou falando do fogo aqui né algo sobrenatural disse daquilo que não gente não tem nada de sobrenatural aqui tá simplesmente é o eterno nos ensinando mesmo sem a presença do mishkan em nossos dias, tá? O mishkan o tabernáculo. Mesmo sem ele em nossos dias, o mishkan, ainda assim é possível manter o fogo aceso sobre o altar. Que somos nós, tá? Quando é que isso acontece? Quando nós estamos em plena atividade, sempre oferecendo água eterna. Ou seja, o Matisse da cá, né? você ajudar ao necessitado seja na hora em que você vai fazer suas orações, é. seja na hora em que você é, de alguma forma está cumprindo uma mitzvah uma instrução do eterno, uma ordenança dele, nessa hora o altar deve estar aceso, plenamente funcionando, entendeu? Incrível. Então, <coughs> e detalhe, sempre, novamente, quando oferecermos algo eterno que realmente suba, isto é que ele realmente receba, tá bom? Nessa hora a gente lembra, por exemplo, de Caim e Abel, né? Caim e Abel. Abel tinha o seu coração realmente conectado, voltado para o eterno. E aquilo que ele oferecia para o Eterno realmente era recebido. Por outro lado, Caim, quando oferecia, quando fazia seus oferecia algo ao Eterno, chegou um momento em que já não era mais aceito pelo Eterno. Por quê? Porque não era feito de coração. Caim achava que se tratava apenas do aspecto físico daquilo que se oferecia ao Eterno. Então, Caim sentiu inveja de seu irmão Abel. Inveja no sentido de o que estava sendo oferecido e que o Eterno havia recebido de seu irmão Abel. Mas aí o que Caim não percebeu é que o que o Eterno realmente estava recebendo não é necessariamente, olha só, não é necessariamente ou somente o que visualmente estava diante deles na oferta que estavam apresentando ao eterno. Mas a questão principal ali estava na verdadeira intenção do coração na hora em que se oferece algo ao eterno. Olha só. Então não adianta colocar diante do nosso altar, né, fogo aceso, OK, mas na hora que você vai oferecer ao eterno, na hora que você vai dedicar aquilo ao eterno, não está sendo feito com a intenção correta, isto é, não há, você não queria estar fazendo aquilo, você não queria estar oferecendo ao eterno, entendeu? Por exemplo, você não queria estar em shabat, estranho isso, né? <laughs> a pessoa não está em shabat, mas não queria estar em shabat, a pessoa não queria. Ela não queria honrar pai e mãe, por exemplo, entendeu? Está ali, faz a, a encenação, né? Faz a, como a gente diz, faz a capa, só a capa, mas na verdade por dentro não está a intenção verdadeira, genuína, de realmente estar oferecendo diante do seu altar ao eterno que você está oferecendo, entendeu? Da mesma forma, aí a gente vai lembrar né, que, inclusive, a gente estudou recentemente com o nosso professor Marcos Felipe a respeito da viúva pobre. Né, a viúva pobre Que ali no Beitamikdash ofertou uma única moedinha. Contudo, conforme Yeshua falou para seus Talmidim, seus discípulos, aquela mulher, olha só, aquela mulher ela foi aqui que contribuiu mais em detrimento de outros que também estavam ali contribuindo inclusive com valores muito maiores que o dela porém ela fez com todo o seu ser aquela dedicação com toda a sua alma entendeu por isso ela deu mais porque foi de coração era o que ela tinha né? Então olha só a diferença de alguém que oferece algo ao Eterno com todo o coração e daquele que não oferece de coração. É. Então é, ao longo da história da humanidade, pelo menos a, dentro da narrativa bíblica, o que é citado ali no texto, a gente encontra várias situações onde nem sempre co, quando a pessoa realiza o sacrifício, faz ali o holocausto. Oferece no altar, necessariamente o Eterno recebe. Por exemplo, houveram vários momentos. É, ou melhor, houve um período na história do povo de Israel que já não se realizava mais os sacrifícios no altar com a, intenção, a verdadeira intenção do coração, por exemplo, de ser perdoado pelo Eterno per, por ter transgredido a Torá. Um exemplo. Então, realizava-se o sacrifício, mas apenas como hábito, e não mais com o arrependimento genuíno, entendeu? Verdadeiro de coração, não havia mais isso. Então, o Eterno, é nessa hora que o Eterno vai dizer que ele não aceita os sacrifícios do povo naquele período. E aí é isso que muita gente inclusive confunde, né? Ora, mas o eterno ele quer ou não quer o sacrifício sendo realizado? Na verdade, olha só, na verdade, quando o eterno realmente quer de nós, gente, é a obediência às suas instruções. Por isso que obedecer é melhor que sacrificar. E isso está no contexto de pedir perdão ao eterno. Certo? isso já foi comentado aqui nos estudos eu reitero novamente né? é, é necessário realmente nesse momento então é, é muito melhor você obedecer porque quem oferece ali o sacrifício que é que é ligado ao perdão obviamente é alguém que transgrediu a torá então é muito melhor obedecer a torá do que transgredi-la né? é muito melhor obedecer a torá do que sacrificar, isto é de ter que pedir perdão. Mas caso isso seja necessário pelo fato de ter transgredido a Torá, então faça, peça perdão ao eterno. Bom, eu espero que esteja dando para você entender, meu irmão, tá? Então <coughs> Voltando aqui ao texto, esse fogo deve sempre ser mantido aceso em pleno funcionamento, tá? Verso 3, diz assim: Velavash velavash Mi do bad umir sei bad. Il bash al Bessaru Verrim et Hadaché et Hadachém Asher Toral haish et Raolá al Hamisber Vesamo et Sel Hamisber. Quando o fogo tiver consumido a oferta queimada sobre o altar, o Coen. Isto é, o sacerdote, vestirá as roupas de linho e se cobrirá com os calções de linho, e removerá as cinzas e as colocará ao lado do altar. É. Como você é, percebe aqui a ilustração. Né? Então, dessa forma, o, o Eterno deu também como instrução para Moshe repassar os O sacerdote para remover, para que o sacerdote pudesse remover as cinzas que estavam lá. Isso tem uma lição muito interessante, gente, tá? Eu nunca cheguei a abordar isso nos estudos e aí lendo, meditando, né? O eterno vai nos ensinando, vai trazendo a compreensão. E o que, que eu posso comentar a respeito disso? Sobre que o cohen, o sacerdote, ele deveria remover as cinzas e as é colocar ao lado do altar então sobre remover as cinzas preste bem atenção aqui ó remover as cinzas vamos focar nisso agora o que que é remover as cinzas do nosso altar do seu altar nós miscando o eterno e agora Vamos focar aqui na questão do altar, tá bom? No seu altar, no meu altar, o que significa remover as cinzas? Tá? Obviamente se remove as cinzas para que seja colocada é, lenha. As cinzas ali não vai cooperar muito para que o fogo seja mantido aceso, mas vai atrapalhar, né? <laughs> então tem que tirar ali as cinzas para que o fogo seja um fogo de qualidade, para consumir o que vai ser colocado sobre... O, o altar, tudo bem, mas o que é isso? Bem, remover as cinzas nos traz a seguinte lição: olha só, dentre tantas, né? Que o Eterno é, nos ensina. Veja bem, em se tratando de pedir perdão ao Eterno de coração, tá certo, de forma genuína, com a verdadeira intenção, com a forma correta. Quando eu digo forma correta, gente é de forma genuína, sincera, entendeu? Com todo o coração, não de qualquer jeito, fingimento, tá? Então, quando se vai pedir perdão ao eterno, acredite, creia que pelo fato de você estar fazendo isso de forma genuína, com o objetivo de não mais cometer esse erro e de se dedicar mais a prestar mais atenção, então acredite que o eterno perdoou você, entendeu? O eterno perdoou você. E ponto final, certo? Então olha só, na hora que você faz isso diante do eterno, que você pede perdão a ele por ter transgredido a sua instrução, você está oferecendo ali um sacrifício de pedido de perdão ao Eterno por uma transgressão que você fez. Terminado esse momento em que você apresentou ao Eterno a situação, né? só você e o Eterno ali. Então acredite, tá bom? Acredite, o Eterno perdoou você. Então siga o seu caminho adiante em Chuva e não olhe mais para trás. Isto é, não fique remontando aquilo que aconteceu. É óbvio que as lembranças a respeito do que, do que você fez vão ficar. As lembranças, né? Você fez, você não tem, uma, não tem amnésia, né? Então, mas a questão é, deixe para trás o que já aconteceu, o que ficou. Carregue as lições daquilo que aconteceu, isso sim, tá? As lições. Devo evitar isso, devo fazer aquilo para que aquele erro não aconteça mais. Isso é caminhar adiante, tá bom? Agora, o que não deve ser feito é a pessoa ficar remontando, remoendo, entendeu? O que aconteceu, aquele erro que ela cometeu. Não fique mastigando isso, entendeu? Não fique ruminando isso, trazendo à tona. Se vitimizando, se machucando por isso. Meu irmão, o Eterno já lhe perdoou caso você tenha realmente apresentado isso diante do Eterno, pedido perdão. O Eterno já te perdoou. Então, qual é a conexão disso que eu estou falando com as cinzas? É que é o seguinte. Depois que o, o animal que era posto sobre o altar, depois que ele era consumido pelo fogo e que se tornava cinzas, Aquelas cinzas... Depois de passar do tempo... Em momento algum gente... Em momento algum as cinzas... Tornariam a... É, trazer a forma... A forma inicial... Daquele animal que havia sido posto... Como sacrifício... Você está entendendo? Então... O cordeiro já não era mais... E não voltava à sua forma inicial... Antes de ser queimado ali... No altar... Então da mesma forma que uma vez que, por exemplo, o cordeiro que foi colocado ali como sacrifício se tornou cinzas depois de passar a noite toda sendo queimada, olha só sendo queimado, da mesma forma que ele não, ele não vai voltar a ser o que ele era, que da mesma forma, meu irmão, uma vez que você pediu perdão ao eterno siga adiante, não fique tentando remontar remoer aquilo que te martirizava aquilo que te machucava, entendeu? Siga adiante. Assim como as cinzas que não voltam a tornar o, a forma anterior, que era o cordeiro, que era aquele animal, da mesma forma, se o Eterno já te perdoou, pronto. Então, siga adiante. Não rem, não volte para o, aquele ponto inicial. Tá? Não volte para aquele ponto em que, como se você nem tivesse pedido perdão ao Eterno. Você já pediu perdão. O Eterno te perdoou, meu irmão. Claro, eu estou considerando que você pediu perdão ao Eterno de coração por ter transgredido suas instruções, sua torá, tá bom? Ok. Então, eu espero que essa essa parte inicial aqui você esteja compreendendo, meu irmão, tá? Compreendendo porque é preciso que nós tenhamos essa conexão entre o que era feito no Mishkan e o que acontece dentro de nós, tá bom? Então eu espero que tenha ficado muito bem claro, tá? Só mais uma vez, repetindo: assim como as cinzas não tornam, não tornam, não voltam, né, no processo inverso a monta, remontar o animal antes, é, né, logo depois de ter sido abatido, que da mesma forma depois que você pediu perdão ao Eterno, então não remonte a situação inicial para ficar se martirizando. Não. Olhe para frente e siga adiante. Coloque essas cinzas ao lado do altar. Coloque lenha nova, que o fogo seja de qualidade, para ali ser oferecido novas é, situações ao Eterno. Dentro de você, em você. Tá bom, meu irmão? Então, que sejamos é, altares, vamos dizer assim né, no plural, altares exemplares para o Eterno. Que tudo que venhamos a oferecer ao Eterno seja de coração, de qualidade. Quando eu digo qualidade, é com a forma sincera com que você oferece ao Eterno. Tá bom? Tudo que você oferece a ele. הג'יזו ועשו כואטר. ופתת את בגדיו ולבש בגדים אחרים והוציא את חדשם אל מחוץ למחנה אל מקון טחור. a seguir tirará essas roupas e vestirá outras antes de levar as cinzas para fora do acampamento para um lugar limpo então depois que o holocausto havia sido consumido pelo fogo precisava se realizar esse serviço é, final né? que é levar as cinzas para fora do acampamento então levar as cinzas para distante do altar então, distanciar o, o resultado disso, o, o que ficou para longe, porque tinha que levar as cinzas para longe, pelo motivo que eu acabei de falar ainda há pouco, tá certo? Para que não houvesse é memória no sentido de ficar remontando, remoendo, né? Se martirizando, se machucando por aquilo que você errou, tá certo? Que fique as lições sim, que fique o aprendizado sim. Mas não se vitimizando assim como talvez você fazia logo depois de ter transgredido a Torá, entendeu? Então, se distancie desse tipo de processo de ficar remontando, tá? Então, não tente fazer as cinzas se tornarem novamente na forma do cordeiro que acabou de ser abatido, isso não vai acontecer, isso não acontecia, tá bom? e nem tem como né porque já é cinza <laughs> entendeu ficou para trás já foi tá? tem que seguir adiante bom ok eu vou concluir por aqui e, o nosso estudo do Kabbalah de Shabbat nesse momento tá certo é, nessas nessas semanas né que após o, o nascimento da nossa querida filhinha a radaça né Hadassah Luísa a gente tem sido tem sido uma, um, um período bem corrido né principalmente para minha esposa a né eu <laughs> é, já sinto aqui o, o, o cansaço realmente que faz parte é próprio né desse período inicial cuidando do bebê e tudo mais então eu vou concluir por aqui e eu aguardo você em Mitsiachem no Shaharit. Tá certo? Amanhã pela manhã, às 10 horas da manhã, horário de Brasília. Tá certo? Eu aguardo você para o nosso próximo encontro, tá? Então quero agradecer a todos pela participação. Deixo com você o meu. O meu. Todarabá. O meu. Muito obrigado por tudo. Que o eterna abençoe você e toda a sua família sempre, sempre. <laughs> Não estava achando aqui o slide, né, do Todarabá? Muito obrigado, tá, meus irmãos, pela sua participação. Tá certo? Hoje no Kabbalah de Shabbat foi um estudo um pouco mais curto, porém eu acredito que aquilo que tentamos compartilhar com os irmãos a respeito do altar e o que é oferecido nele e de forma genuína dentro de nós então acredito que deve ter sido é, bem absorvido né? bem compreendido pelos irmãos bom continuaremos esse tópico tá certo porque essa porção é basicamente ela fala do holocausto dos sacrifícios tá certo ela vai girar sempre em torno disso então a gente vai ver mais nuances mais variações disso ao longo dos estudos que serão realizados nos próximos dois momentos, no Shaharit e no Arvit, tá bom? Ok, então eu convido você a recitarmos a Bricat Konin, a bênção sacerdotal, tá bom? E fazermos as considerações finais. Recite conosco essa maravilhosa Braha. <todos> Adonai veish merikhah yaaera Adonai pana elicha v'runikah isa Adonai pana elicha ve'ase. Ha shalom ve lecha shalom Yevarech Adonai ve yirech merecha Ya Adonai pana elicha ve Que o eterno te abençoe e te guarde. Resplandeça Donai o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Levante Donai o seu rosto sobre ti e te conceda shalom, paz, prosperidade, saúde, segurança, felicidade, alegria e bem-estar que vem de Adonai. Bishem Yeshua Hamashiach, em nome de Yeshua Hamashiach. Amém. Elohim melech neman Elohim é Rei fiel. Antes de nós é, colocarmos aqui uma uma canção final aqui, gostaria de é, Relembrá-los né, de um aviso que já foi dado durante a semana a respeito da celebração de Pesar Matzot tá bom? Que será a partir é, do início da noite de quarta-feira, portanto, dia 5 de abril, tá bom? E vai até o início da noite do dia 13 de abril, quinta-feira, tá bom? Além disso, haverá um estudo preparatório. Tá, para esse período, é sempre importante né, fazer é, instruções ligadas ao que é a celebração de Pêssar, tá certo? Algumas pessoas confundem né, Pêssar com outra coisa. Então, é, no dia 2 do mês que vem, portanto, domingo, será realizado esse estudo pelo professor, pelo Moré, Marcos Felipe. E aí eu acredito que muitos tópicos de muitas dúvidas que. Os irmãos têm a respeito de peça da celebração de peça poderão ser é, apresentados, né, nesse maravilhoso estudo de domingo, tá bom? Às 10 horas da manhã, tá certo? Se você não puder assistir ao vivo, mas vai ficar gravado no YouTube e depois você acompanha. Tudo bem? OK, então convido você para <coughs> concluirmos com cantando aqui uma Linda canção que é. Vamos cantar o terlin 150, que é o último terlin, né? <laughs> vamos lá. Então é isso. Eu agradeço a todos pela participação, tá bom? Por estar conosco aqui, é, nos prestigiando, é, participando desse estudo, tá bom? E dessa forma, Shabbat Shalom a você e toda a sua família. E até o nosso próximo encontro. E me na manhã, às 10 horas da manhã. Tá bom? Então, Shabbat Shalom, Lik outra. até logo. Aleluia. הלל הוא כלבל קודשו, הלל הוא ברכי האוזור, הלל הוא בקבורתיו, הלל הוא קירו דוברו. הלל הוא הללו בדקה שופר, הללו במנה וחינור, הלל הוא בתוף ומחול, הלל הוא במיני ועוגה. הלל הוא בצד זה לשמם, הוא בצד זה לתחום, כל אשר מתר לקה. Oh, yeah. Hallelujah! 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 Bel Hallelujah! uzo, Hallelujah!

De oh, he called a shalmater, Leka. Oh, he ha, Leka. Hallelujah, Betty Dele Chama. Hallelujah, Betty Dele Troa. Oh, he called a Oh, he